minhas lindezas, hoje estamos em clima de festa, em clima pós-Oscar. Vou contar para vocês que não assistia o Oscar, porque cri-cri dominou a TV para ver o UFC. E não vi nem o UFC, nem o Oscar. Mas vi as maquiagens que passaram por lá, achei que tava todo mundo bem parecida e bem normal. Se eu fosse o Oscar, como que eu iria? Então eu penso numa coisa com muita personalidade, um batonzão de arrasar. Então vamos fazer pele, olho, lábios, tudo. E agora está chegando a hora da nossa maquiagem de Oscar, bora começar! Maquiagem de festa pede uma pele mais trabalhada, então hoje eu vou usar o primer da Clinique, que é um que eu uso já há bastante tempo, gente, vocês já devem estar carecas de ver aqui, que é o Pore Refining Solutions, então vou aplicar onde eu tenho mais poros espetaculosos e na zona T, que é aquilo que costuma derreter antes da maquiagem. Poros já escondidinhos, oleosidade controlada, a gente vai de base. Hoje eu vou usar a base que eu ganhei da Mila Cabral, que é a Flash da Dior. Muito chique essa minha amiga. E vou aplicar, gente, na tampa, uma espirrada. Porque pra você aplicar no rosto essas bases em aerosol, gente, é bem complicado. Então na tampa eu venho com o pincel, esse daqui é da Real Techniques. E vou aplicando por todo o rosto. Pego mais um tiquinho. O bom é que essa base, gente, deixa assim, pele linda, sabe? É bem fininha. E eu já acho que camufle o suficiente, uma cobertura média, mas uma pele bem leve e corrigida, que é o que eu gosto. Então a pele tá feita, o corretivo vai no final. E agora com esse pincelzinho que é inspirado na Sigma, inspirado no P82, eu vou aplicar a base bege da NYX em toda a pálpebra. Sem subir muito pro côncavo, essa base vai ajudar a sombra grudar bem direitinho e revelar melhor textura e também a cor. Aproveita e já aplica aqui na linha dos cílios inferiores. E hoje vamos de paleta Vice 2, essa paleta é maravilhosa. Aliás, a Urban Decay faz paletas maravilhosas. E a gente vai com um pincel aplicador de sombra, daquele bem curtinho e mais chatinho, e vou aplicar a sombra verde, a Stash. Ela é um verde fechado e eu começo bem pertinho da raiz dos cílios. Ó como pigmenta bem. A sombra ajuda, mas o primer da NYX também ajuda. E aí eu vou acompanhando o desenho do meu olho, fazendo aquele ovalzinho e subindo mais um pouco. Feito isso, eu encaixo bem esse pincel na direção dos meus cílios inferiores aqui no final e continuo subindo com ele. E aqui é o suficiente. Agora eu volto. É mais ou menos a técnica do delineado, gente. É bom treinar isso até com sombra. Você faz um traço pra cima que acompanha a linha dos seus cílios inferiores. Depois você deixa um biquinho e puxa de volta. E aí já faz um gatinho. E agora a gente guarda esse pincel que já vamos usar. Já, tipo agora. A gente só vai fazer uma preparação, porque na verdade hoje a gente vai trabalhar muito com sobreposição de textura e de produto. Vou usar esse lápis dourado da Eudora na linha da água e já vou borrando bem a linha dos cílios inferiores, porque isso vai ajudar a nossa sombra a grudar. E eu quero ele na linha d'água, porque depois a gente vai passar o preto por cima e vai dar um metalizado pro preto diferente do que se a gente passasse direto. E aí sim, você volta com aquele pincelzinho, com a mesma sombra verdinha, e vai esfumando tudo isso na linha dos cílios até o cantinho. Pincel número 13 da Vult, que é um pincel lápis bem de detalhe, a gente vai com um marrom médio, aqui bem por cima do verde, de ponta a ponta, esfumando isso, inclusive aqui por cima do nosso puxado. Só não escureço muito esse cantinho aqui. E agora com o pincel 15 da Vult, você escolhe um marrom que seja um pouco mais clarinho. Pode até usar um tom alaranjado, fica super bonito para fazer degradê de esfumado. E aí sim, a gente faz um vai e vem que vai desde a pontinha até outra pontinha, para deixar mais suave tudo isso aqui. Inclusive a ponta do gatinho, a gente já desmancha ela aqui em cima, aqui embaixo permanece mais traçado, mais definido. Com o pincel fofinho, eu vou aplicar a sombra Toxic, que ela é um tom, gente, de coral, é um coral, um acobreado rosado. E eu encaixo o pincel aqui no cantinho interno e venho puxando esse coral por cima de tudo, bem suave, até chegar no meio. Chegou no meio, a gente deixa o esfumado mais opaco, a gente só quer iluminar esse canto interno, inclusive aqui também na parte de baixo.
E aqui sim, a gente passa um pouquinho por cima, que é aquilo que eu falei da sobreposição de cor, que fica muito bonito quando você trabalha metalizado. Já pensou, tipo, no tutorial de hoje? Então, gente, agora eu vou aplicar essa sombra aqui. Então, ficou bonito, né? Gente, pigmento é, eu acho assim, o charme de uma maquiagem de festa. Você pode usar os pigmentos mais transparentinhos, só para eles darem textura. O ideal é que você pegue com um pincelzinho direto do pote e use a tampinha para retirar o excesso. E aí, com o que sobra no pincel, você aplica. E eu vou aplicar aqui, cantinho interno, arrastando até o meio. E subo também um tiquinho aqui, arrastando por cima daquele coralzinho. Na verdade, esse pigmento ele dá um brilhinho sem mudar muito a cor, dá uma iluminada, mas é para dar charme mesmo. Esse daqui é da Dylos Pro. Muito bom. E agora eu vou fazer um traço de delineador. Deixa eu ver. Esse delineador é novidade, chegou aqui. Eu não sei nem como é que fala, porque é C1grama. É uma marca da Contém 1grama mais barata. Eu tenho que descobrir como é que fala isso. É bom que vocês sempre me ajudam. E ele tem a ponta bem fininha. Então eu vou fazer um traço completo. E agora a gente respira fundo. A gente cria muita autoconfiança, mão firme para fazer o puxadinho. Mas o bom é que o verde já te dá uma boa referência. Da base do verdinho a gente traz um traço fininho. Respira de novo, é importante respirar. E agora traz de volta, encontrando o outro pretinho. Preenche o miolinho. E agora eu puxo só mais um pouquinho, entrando aqui na linha dos cílios inferiores. E agora sim, a gente vai passar o lápis preto por cima do dourado, para criar esse metalizado de preto, que é difícil um lápis preto metalizado, pelo menos eu não conheço ainda. E esse daqui é o toque de natureza, que é muito, muito maravilhoso. E ele é um dos lápis mais pretos que tem. Então vamos na linha d'água de ponta a ponta. Cílios postiços, vou usar o Au Naturale 2 da First Kiss, que eu sempre uso, porque realmente para festa é meu preferido. E colo ele, gente, depois que deixei a colinha 15 segundinhos secando um pouco, aplico bem rente aos meus cílios, como se ele estivesse nascendo junto com os meus cílios naturais. Acerta bem os cantinhos, que geralmente é o mais crítico, que acaba descolando um pouquinho. Iluminador, antes de fazer a sobrancelha, que tá aqui capenga ainda, a gente vai aplicar o iluminador bem pertinho dela e por cima do esfumado. Eu costumo fazer isso, gente, mais ou menos do meio aqui do olho, um pouquinho antes do arco, quando é uma maquiagem mais elaborada, até o final. E aproveito e já faço aqui, ó, nas têmporas, é como se fosse um C em volta dos seus olhos. A correção da sobrancelha a gente vai fazer com o Deep Brown da Anastasia, que é fantástico. E a sobrancelha, gente, por mais que você tenha, ajeitar um pouquinho faz muita diferença na maquiagem. Então, vou preenchendo pela base dela com esse pincelzinho chanfrado da Vult. E aí, com o restinho do pincel, eu já vou subindo com o próprio produto que eu apliquei no sentido dos pelos. Corretivo da Mary Kay com o pincel da Real Techniques. Eu vou depositar um pouquinho aqui bem na região da olheira e já espalho como uma forma de faxina mesmo para os pozinhos que invadiram aqui nosso rosto, os pozinhos da sombra que caem. E já puxo isso para baixo, esfumando bem. Contorno, gente, ele vai devolver um pouco de ângulo para o rosto. Quando a gente faz uma maquiagem com uma base, assim, dessas que cobrem mais, perde um pouco de sombra. Então, vou voltar com as sombrinhas naturais daqui e daqui. Aplicou, esfuma bem isso. Sobe um pouquinho. Com aquele pincel fofinho da Vult que a gente usou para esfumar, a gente já vem e faz a lateral do nariz. Saindo de baixo aqui da sobrancelha, da base dela, até a pontinha dos dois lados. Se quiser afinar, só aproximar essas sombras. E aqui embaixo você consegue empinar. O pó da Yes, ele é translúcido e ele vem no final para selar tudo no lugar, deixar a pele bem bonita. E vou aplicar com esse pincel da Kiko, bem na zona T, onde eu quero matificar
também corrigir qualquer poro que esteja aqui ainda aparecendo. E aí a gente vai de blush da Milani, esse blush é muito lindo. Faz bastante tempo que eu não uso, bem na maçãzinha, encontrando com o contorno. Pro batom que a gente vai usar, cotonete, um pincel língua de gato de base ou de corretivo, que seja assim bem fininho e firme. E um pouco de base e corretivo na sua mão. Por quê, minha gente? Ele é um batom especial. Vou usar esse batom novo da Dylos Pro, que é um batom líquido. E ele seca muito rápido, então é assim, se borrou, tem que ir lá com um cotonetinho e depois você corrige com um corretivo. Então eu vou me concentrar e vou aplicando pelos contornos primeiro. E agora a gente preenche tudo isso. Se você não quiser mega, mega escuro, tira o excesso no potinho e passa. Lindezas do meu coração, mudem o batom, porque eu sei que não é todo mundo que gosta de batomzão escuro, mas se você gosta, ou se você tá começando a gostar, use e abuse, que esses batons bem escurões vêm com tudo. Lá no blog tem todos os produtinhos usados, e pra você que chegou agora, já se inscreve no canal. Eu vou agora para o baile, para dançar e aproveitar muito. Mentira que tá mó chuva lá fora, não vou pra lugar nenhum, mas eu espero que vocês tenham gostado e que tenham aproveitado muitas dicas de hoje. Né, seu Oscar? Gostou da maquiagem? Tá fazendo também? Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.